Can you hear me? SOS. Help me put my mind to rest. Two times clear, and I'm acting low. A pound of weed and a bag of blow. I can feel your love pulling me up from the Fala, meus amigos aventureiros. Aquele salve para vocês trilheiros espalhados por todo o nosso Brasil que gostam de fazer um trekking. Sejam todos bem-vindos ao meu canal de viagens e trilhas e vem comigo para essa nova aventura. Descobrir paraísos perdidos, lugares maravilhosos preservados, espalhados por todo o território nacional brasileiro. É uma satisfação enorme poder retornar aqui ao canal para trazer vídeos novos para vocês, conteúdos extras e dar dicas de viagens sobre cada um desses lugares. Para quem ainda não assistiu os primeiros vídeos aqui sobre o Parque Nacional do Caparaó, Minas Gerais, piscinas naturais, cachoeiras e outros pontos turísticos como os mirantes e montanhas, vou deixar um card nesse exato momento acima do vídeo para vocês assistirem e conferirem. Iniciando aqui essa filmagem, a trilha completa de ida até o Pico da Bandeira, terceira maior montanha do Brasil. A terceira montanha mais alta do Brasil, talvez resida nesse detalhe, a maior charme do Parque Nacional do Caparaó, situado entre Espírito Santo 70% e Minas Gerais 30%. Mas ela já ocupou o posto de número 1, pois, da década de 60 do século passado, imaginava-se que o Pico da Bandeira era o cume mais alto do Brasil. Com a descoberta do Pico da Neblina, seu vizinho, 31 de março, a montanha caiu de posto, mas não perdeu nada de sua beleza. O parque é composto de Mata Atlântica, campos de altitude que oferece um visual grandioso de muitos rios e cachoeiras para o banho. A facilidade de alcançar este cume de 2.890 metros de altitude faz com que ela seja procurada por muitos visitantes despreparados, inclusive alguns usando chinelos e shorts. Vale a pena lembrar que por mais simples que seja a caminhada final, com cerca de 2 horas e meia de subida por trilhas muitas vezes íngremes, ainda se trata de um ambiente montanhoso, com todas as agruras da natureza e podendo ser extremamente frio, além de exposição em determinados trechos. Lembre-se que a maior altitude representa menos oxigênio disponível, por isso modere o passo, esteja bem preparado e aproveite ainda mais este belíssimo parque. O significado Alto do Caparaó tem seu nome de origem indígena, significa águas que rolam das pedras, porém existe uma lenda que diz que Ó era o nome de um boi muito bravo que vivia dentro da área do parque. E um dia, três boiadeiros subiram entre serras e conseguiram laçar o Ó. Para comprovar o ato de bravura, caparam o Ó, ficando a região conhecida como Caparaó. Situação geográfica, localizada na zona da mata de Minas Gerais, na divisa com o estado do Espírito Santo, leste do estado de Minas Gerais, faz divisa com os municípios de Caparaó, Alto Juquitiba, Manhumirim e com o estado de Espírito Santo, Luna. Área de 104,5 km², fica a 20 graus de latitude e 41 graus de longitude. A cidade está aproximadamente 997 metros de altitude. Clima frio devido à topografia muito acidentada da região. Continue assistindo esse vídeo até o final, mostrarei detalhes sobre a trilha e o ponto final, que é a chegada até o Pico da Bandeira. Então, sem mais delongas, agora é aumentar o som, curtir essa vibe maravilhosa de estar junto à natureza, curtindo a ida da trilha completa sobre o Pico da Bandeira do Parque Nacional do Alto do Caparaó em Minas Gerais. We could be more than just part-time lovers. I can feel your touch picking me up from the underground. I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. Hey. I can feel your touch picking me up from the underground. I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. Help me put my mind to
I'm meant to rest. Two times clear, and I'm acting low. A pound of weed and a bag of blow. I can feel your love pulling me up from the underground. I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. I can feel your touch picking me up from the underground. We could be more than just part-time lovers. I get robbed of all my sleep as my thoughts begin to. From the underground, yeah. I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers.
and I'm acting low. A pound of weed and a bag of blow. I can feel your love pulling me up from the underground. I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. I can feel your touch picking me up from the underground. I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. We could be more than just part-time lovers. Espero que vocês todos tenham gostado do vídeo, agradecendo a todos aqueles que participaram dessa trilha maravilhosa e os momentos que passamos juntos durante todo esse período. E para fortalecimento aqui do canal e valorização na edição, podendo publicar esses vídeos com vocês, gostaria que vocês deixassem aquele like que é gratuito e compartilhem nas redes sociais com seus amigos e grupos de WhatsApp. Quem quiser receber notificações de novos vídeos aqui do canal, não esqueçam de ativar o sininho. Assim, dessa forma, vocês contribuirão para o canal e assim vocês não perderão nenhum conteúdo aqui do canal. Sou muito grato a todos os inscritos aqui do canal pela força. E você que ainda não é inscrito, que está perdendo tempo, no seu lado direito inferior desse vídeo tem um botão vermelho de inscrever. Lembre-se, a cada nova viagem terá um conteúdo extra, vídeo novo aqui para vocês conferirem.
Na descrição desse vídeo eu deixarei links das minhas páginas nas redes sociais para vocês seguirem. Lá publico fotos e vídeos inéditos. Além dos cards acima do vídeo de muitos lugares diferentes aqui espalhados pelo Brasil, para quem não assistiu o Vale Encantado aqui dentro do Parque Nacional do Caparó e os mirantes e outros lugares aqui do ponto turístico desse lugar, no final desse vídeo terá os vídeos para vocês conferirem. E ficam sempre antenados aqui no canal, praticamente todo final de semana é publicado um vídeo novo. Desejando a todos vocês aquele forte abraço, muita paz, tudo de bom, sempre se encontramos nos próximos vídeos. Até mais! Time lovers.